E aí, galera, tudo bem? Eu tive um pequeno um atrasinho de pro programa, deu palinha aqui. Mas vamos que vamos, né, pessoal? Cantar um pouquinho de Queen pra vocês hoje. Logo hoje, no dia de cantar o Queen, minha voz ontem tava boa, gente. Hoje amanheceu uma bosta. Então eu vou. Quem sou eu, né, pra cantar? Nem, eu nunca nem 10% não tem do Freddie Mercury, não tem nem 10% da extensão vocal que ele tem. Ainda com a voz ruim. Então eu vou cantar do jeito Gleison Tuliano mesmo, beleza? Vamos que vamos. A hora foi o primeiro a chegar aí, ó, compadre. Compadre Washitório. Boa tarde para vocês. Estou tentando aqui. Eu dei uma, tomei uns corinhos aqui, né, gente? Mas isso acontece. Vamos nessa. É nóis, João. O Rogerão tá aí, ó. Ih, João, falando sozinho. Essa era da boa, hein? Foi dessa pra mim. Hoje vai ter Pedredons também, Pedrequim. Aí eu vou, antes de começar a cantar, jogo água na mesa. Nossa, a minha voz hoje tá ruim, tá ruim. Mas vamos embora, né? Vamos cantar assim mesmo. Vou cantar uns trem meio grave, né? Fazer um cuir, cuir. Alô, alô, alô. Vamos nessa, né, galera? Vamos lá. Um, dois, som. Aí eu já tô tropeçando aqui no cabo. This thing. I just can't handle this thing called love. I must get around to being ready. Crazy little thing called love. This thing called love, it cries like a baby in the cradle all night. This dream, it ties. Thank you.
my train to take a back seat. Head high. It takes a long over down Daly Beach and all right, right, Freddy. With a little pink color. This pink color. I just can't really need this pink color. I must. I'm ready for you, and I'm ready for calling for you.
the bullets, the beat to the sound of the beat. Wow, yeah. And then one passed the desk there. And then one passed the desk. And another one gone, and another one gone. And another one passed the desk. Hey, hey, I'm gonna get to you. Pode crer, galera. Boa tarde mais uma vez aí. Another one bites the dust. Pô, galera, logo hoje minha voz ficou uma bosta. Mas nós vamos assim mesmo, vamos que vamos. Hammer of Fall! Famous, all the truth is all the same. Not enough.
One more time. Cause we might miss it when
Vamos ver quem tá aí, pessoal. Mauro Viana, Elivone Campos, Rafael Munica, Áureo, patrão, compadrão, Vander Costa Salvador, Rafa Pala, Joyce Camila, Suzana Vieira Amorim, Luciana Almeida, Denise Salles, um abraço para todo mundo aí, galera. Como eu falei, a minha voz hoje não está boa. Tá bem mais ou menos. Mais ou menos. Mas continuemos assim, né? Vou cantar assim mesmo. Lindomar Gomes, Naíma Goulart, Letícia Abreu Carvalhais. Tudo de bom para vocês aí, galera. Um beijão. E hoje eu tô tentando aqui cantar um cunho aqui, mas minha voz tá ruim mesmo. Tá, minha voz tava ótima ontem. Eu falei, não, gente, amanhã vai dar bom, como diz o povo aí. Mas é isso mesmo, vamos nessa. Luciana Carvalho Menezes, um abraço. Rafaela Santos, abraço. Mandando um beijo pro maridão da Rafaela, o Luciano Silvério. Valeu demais, Luciano. Um abraço pra você aí, viu? Vamos de cunho hoje, vamos nessa. E semana que vem, galera, vai ter live no domingo. Vai ser só Mutantes. Mutantes, semana que vem, beleza? Domingo, 3 horas da tarde. Mutantes pra vocês. I want it all, I want it all, I want it all, I want it now. We'll be right back.
Agora lá vem aqui a sessão de música que eu nunca toquei na minha vida, que eu vou tocar na cara de pau. Essa eu vou tocar na cara de pau, viu, galera? Mas vou tentar. A próxima aí. Mandar um abraço pra quem aqui? Rosses Acústico tá aí. Que maravilha. Os Rosses, grandes, talentosos, queridos. Casal querido lá de São Paulo. É... bom demais a presença deles aí. Leonardo Alves, valeu. O Rafael Munique pediu para mandar um abraço para minha mãe, Janete. Ela está frenética vendo a live. Um abração. Edinha, beijo para você. Leninha, Joaquim Firmo, Mundo Selvagem, Viviane Vieira, valeu. Obrigado. Tamo junto. Hoje com a voz meio baleada, mas nós vamos cantar o Queen assim mesmo. Vambora. Essa é difícil pra caralho de cantar. Eu nunca toquei esse trem. Nossa senhora. Eu já não tenho voz para cantar essas músicas, gente. Eu vou cantar do meu jeito, tá? Porque é Fred Mercury, gente. Não tem como não, gente. O sistema é bruto. Tonight, I'm gonna have myself real good time. I feel alive. Bottle of the most of gravity. I'm
lucky shit that I went to Mars. And it collision cuts, I'm a satellite, I'm out of control, I'm a set machine ready to reload. And it's a song bar to roll. No stop me, no stop me, no stop me, no stop me, ooh, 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 no stop me, no stop me. Have a good time, good time. I'm having a ball. I'm
every day of my life. I work it out to my bones. At the end of the day, I take off. Oh, Somebody. Somebody to love, somebody, somebody, somebody.
somebody to love. Somebody to love. Vamos ver quem tá aí. Adeilton Alves, gestal. Ô, velho. E aí, bicho? Como é que tá? Gestal tá lá no sul, hora dessa. Suzana Vieira Amorim. Não, que beijo na Keila, senhor. Pelo amor de Deus. Deus me livre. Nem sei quem que é essa. Rafa Rossoni, Carolina Velar. É isso mesmo, Elivone. Dá a letra aí. Dá a letra aí. Eu nem conheço esse povo, não. Elivone Campos, Luciana Almeida, Leninha, a galera sempre está presente aí, né? Ana Carolina Velar, minha querida amiga. Ah, menina, massa. Rosses Acústico, pode crer. Ô, gente, para quem não conhece, Rosses Acústico, vale a pena, viu? Depois sigam lá no Instagram, a galera da pesada, o casal da pesada, muito bom. Jorge Luiz, abraço para você também. Bom demais, galera, muito obrigado. E avisar que semana que vem, no domingo, vou cantar Mutantes para vocês, beleza?
without you by my side. Valeu! Galera, vou tocar outra música aqui que eu nunca toquei. Mas meu compadre pediu, pô, compadre, toca aquela música. Aquela que o Brian May cantou no tributo. Que saiu no Made in Heaven, né? Made in Heaven. Vou tentar. Falou, compadre Áureo? Pra você. Ô, gente, eu fico bobo de ver a educação do povo, de vez em quando, né? Tem uns que são educados pra caralho. Eu postei a propaganda hoje lá no Facebook e tudo mais, aí um cara perguntou assim, vai tocar só as farofas dos anos 80 ou vai ter algum lado B? Ô, bicho, pra começar, Queen não tem farofa, não, só. Queen é das melhores bandas do mundo, entendeu? Não sei se o cara tá vendo também, não vou falar o nome dele, mas é que é isso, né? Olha só, tipo assim, né? Eu sou obrigado a tocar o que o cara quer ouvir. Tudo bem, né? Mas atendo pedidos e tudo mais. Eu toco pro povo, sacou? Eu transfiro a minha alegria pro público. Mas o cara fazer um comentário desse, tipo assim, vai tocar só as farofas dos anos 80 ou vai ter algum lado B? Podia ser, ô Gleice, tudo bem, cara? Muito tempo que eu não te vejo cantando. Gosto do seu trabalho, ou não gosto. Mas eu gostaria muito de ver você tocando música tal, tal, tal. Beleza? Não é não, gente? Aí, eu olho para um cara desse e já pergunto assim, em quem que ele votou? Aí, eu já vou saber em quem que ele votou, né? Só pela educação dele. Mentira. Mas que dá raiva, dá. Aproveitar e vai tomar no cu. Aproveitar também, fora Bolsonaro. Essa também eu nunca toquei, galera. Vou só fazer uma homenagem aqui ao meu compadre. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home. I've been facing it as long for much too long. Like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle will be. I'm a tongueless state of mind. I've been looking back to find when I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind. And the love you leave behind, you invade it for this hazard, cause it never in the size. Too much love will kill you every time.
How would it be if we're standing in my shoes? I'm just a shadow of the man I used to be. And seems like there's no way that I'll miss me. I used to bring you sunshine, and all you'll ever do is bring you down. How could it be if you were standing in my shoes? Can you see it indispensable to choose? No, there's no making sense of it. Everywhere I'm gonna bow to see. Me desculpem aí, gente, mas é porque eu não tenho paciência mais para certas coisas, não. Por isso que agora, para sair de casa para tocar, gente, vai ser difícil para caralho. Nossa Senhora. Né? O sistema é bruto. Mas a gente que toca rock and roll, de vez em quando, tem que mandar uns outros para puta que pariu. Não, bicho, gente, né? Rock and roll é meio isso também. Vou tocar outra aqui também, nunca toquei, mas é porque eu gosto demais dessa música. Eu nem sei tocar direito, nem cantar, mas vou tentar. I started off so well. They say we made a perfect pair. I clothed myself in your glory. Love, how I loved you. With nothing but his sash and his ears. The ears will be the light. I die, how I love you till I die. Save me. I can't face the time alone. Save me.
Uns acordinhos errados aí no final, mas é isso mesmo. Ô, gente, hoje eu não vou atender pedidos porque eu amo Queen, mas é uma banda muito, muito foda. Eu acho assim, os Beatles elevaram a música pop a um nível, eles elevaram tipo, a música pop, sei lá, eles adiantaram 50 anos, né, de pesquisa de música em relação ao instrumentalismo, vocal, composição, arranjo, gravação. E eu acho que a única banda que superou os Beatles a esse ponto de ser tão foda e ter quatro gênios, eu acho que a única banda que superou essa coisa de adiantar a música por mais 50 anos, por mais que tenha bandas fabulosas, como Led Zeppelin, como Black Sabbath, como... Vamos falar das bandas inglesas, né? Pink Floyd, tudo mais. O Queen, sabe, principalmente na música pop, falando em música pop, eu acho que eles deram um salto muito alto, assim. Né? O Freddie Mercury era um alienígena, né? Fora os outros três da banda. Então, tem músicas muito complexas, né? Muito, muito arranjado, muito, tem muita influência de música clássica. E eu sou um cara, eu sou um cantor de ré maior. E, tipo assim, eu não sei tantas músicas do Queen, então eu fiz um repertório para tocar hoje para vocês. Como vai ser semana que vem com os Mutantes também, que isso é outra banda também fora da curva, e que eu toco poucas músicas. Tem bandas que eu toco muito mais músicas, né? O Dire Straits, por exemplo, o Creedence, né? Os Rolling Stones, que em breve eu vou estar fazendo uma live deles também, os Beatles. Mas o Queen eu tenho um repertório um pouco mais reduzido. E apesar de ser uma das minhas cinco bandas preferidas, o Queen está entre as cinco. Né? E eu acho que eu gosto mais do Queen do que dos Beatles ainda, se for ver realmente assim. Mas as músicas são muito líricas, né? Muita coisa. E quem sou eu para cantar igual o Freddie Mercury? E, né, o pessoal fica falando: "Ah, toca Bohemian Rhapsody". Não tem como, gente. Eu vou tocar aquele sozinho, mas é foda, sabe? Sei lá, Bicycle Race, né? Então hoje não vou atender pedidos porque eu tenho um repertório curto do Queen para tocar para vocês hoje, como vai ser semana que vem nos Mutantes. Mas depois, gente, eu vou fazer uma live aberta só para pedidos, tá bom? Fica aí a minha promessa. E nem vou mandar o povo tomar no cu. É, só para gente divertir, gente. Então vamos lá. Outra linda também que eu nunca toquei, eu toquei ela mais ou menos, mas nem ensaiei, meu gente. Eu tinha que ter ensaiado, mas nem ensaiei. Mas também, gente, eu tô esquentando a cabeça com isso, não. Entendeu? É por isso que, tipo assim, eu tô aqui abrindo a minha casa pra vocês, e mesmo que virtualmente, então, não tô esquentando a cabeça, não. Quero me divertir e passar a diversão pra vocês, entendeu? É isso aí. Don't bring the spell, darling. Now you learn me.
las palabras del amor. Let me hear the words of love. Gente, eu fico xingando aqui, depois dona Bessa puxa minha orelha, você fica xingando lá, não sei o quê, tcharará, pode parar com isso, menino. Só que subir lá vai meter o ferro. I pay my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I made a few.
taking my bout and my curtain course. You brought me fame for everything that goes with it. I thank you all. But it's been a very loose day. No place to cruise. I can sit in an island and go to era endorsement da Ovation, né? E sempre quando o Freddie Mercury, quando ele ia tocar violão, ele usava um Ovation. Às vezes de 12 cordas, às vezes de 6, o Brian May também. Então eu não poderia de tentar tocar essa música no meu Ovationzinho, né? Ovationzinho. Igualzinho do Brian May, né? Of my life, can't you see?
it means to me. Beautiful. Love of my life, don't leave me. You stole in my love and now desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means. Muito obrigado, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí. Vou tocar a última para ir embora. Espero que a gente se encontre mais e mais aí. Valeu demais. Semana que vem eu vou tocar Mutantes para vocês. Às 15 horas, mesmo horário. Vai ter a sequência, gente. Vai ter a sequência aí nos domingos, enquanto continuar a pandemia. Tomara que acabe rápido, né? Tomara que tenhamos vacina eficaz aí para todo mundo. Que diminuam os números de mortes, né? Que a gente volte a se encontrar logo no Tete a Tete. Mas eu acho que ainda vai demorar um pouco. Enquanto isso, eu vou fazendo as minhas lives aqui de domingo, enquanto eu estiver em Dom Joaquim. E quando eu vou a Pedro Leopoldo, fica difícil para levar o equipamento todo. Mas sempre quando eu estiver por aqui, eu vou fazer umas lives para vocês. E semana que vem vai ser Mutantes. Então, ó, já anota aí, ó. Semana que vem é Mutantes. Depois vai ser The Doors. Depois vai ser Gilberto Gil e depois vai ser Rolling Stones, tá? Tem muita coisa ainda pra rolar, gente. Tem Bob Dylan, meu preferido, que não foi ainda. Neil Young, também, que não foi ainda. Meu segundão. Cat Stevens, tem muita coisa ainda pela frente. Vou fazer uma live só de rock nacional, né? Das várias bandas que eu não toquei especificamente aqui. E contando sempre com a presença de vocês aí. Então peçam a galera pra dar um like aí no canal. Sigam o Gleison Tour aí nas redes sociais. Muito obrigado pela presença de todos. E uma boa tarde pra vocês aí. Valeu demais. Desculpa as brincadeiras e os palavrões, né? E a gente se vê. Valeu, galera. Tudo de bom pra vocês aí. Pra terminar, então, vamos lá?
Faltou alguma, galera? Vamos ver se alguém, sabe se faltou alguma. Faltou alguma, não faltou? Faltou alguma ou não faltou, gente? Do disco Hot Space. Vamos ver quem sabe qual que é. Não vale a pena, não vale olhar no Wikipedia, hein? Do disco Hot Space. Vamos ver quem sabe que eu vou fazer o bis com ela. Vamos ver quem sabe. Vamos ver se alguém sabe. Sem olhar no Wikipedia, hein? Sem olhar na capa do disco. Joyce Camila, beijo. Léo Pessoa. Wilson Fonseca. Sandani. Ragner. Um beijo pra Elis aí. Suzana. Suzana, não vou mandar beijo pra você, não. Tô brincando, beijo pra você. Rafael Rossoni, Mauro Viana, valeu demais. Sidney, meu querido. Rafa Pala, compadre Áureo, Elivone, toda a galera presente. Wilson Fonseca, Manu, valeu demais. Rafael Munique, galera sempre presente. Muito obrigado, galera. Semana que vem eu vou tocar Mutantes para vocês e contando com a presença de todo mundo. E agora, quem sabe? Ninguém sabe, gente, a música. Ah, tem gente que sabe, é isso aí. Você não podia faltar, não, né, gente? Do disco Hot Space. Tem muita música boa, Queen, né, gente? Puta que pariu. Meu Deus do céu. Todos os discos são bons. Todos são bons. Todos. O Queen é igual o Beatles. Não tem nenhuma música ruim. Nu. Aí os caras vão junto com quem? David Bowie. Alessandra de Souza, tia Lelê, um abraço para você. O Mauro Viana, eu não sei se é o Maurinho aqui de Dom Joaquim ou se é Maurinho de São José da Lapa. Então, um beijo pros dois aí de uma vez. Pode crer? Leandro Simper Cunha também, outro que está sempre aí nas lives. Valeu, abraço, querido. Agora chega de mandar abraço e vamos cantar. We'll be right back.
change your way, throwing it out like a blind man. Son of the face, but it don't work. Turn your way, burn it on like a blind man. Son of the face, but it don't work. And we're alone, it's so sad in the door. Valeu, galera. Valeu. Boa tarde para vocês. Até domingo que vem. Mutantes. Valeu, galera. Tamo junto. Obrigado, obrigado. Boa noite. Boa noite, não. Boa tarde. Fora Bolsonaro.